Jogos pro Vasco. Só que ele tá em quarto lugar. E em quarto lugar ele sobe. Mas a diferença agora é que caiu pra dois. Sem batedeira, prontinha, firme e estruturada para fazer bolo de andar, bolo de pote. Tem receita no canal. Aqui pessoal, minha amiguinha que chegou hoje, porque a minha frigideira realmente estava muito feia. Olha, dura lá. Diz que é antiaderente e tal. Tá pedindo pra colocar um pouquinho de óleo, passar com guardanapo sempre, tipo pra fazer uma hidratação. Eu vou fazer com vocês aqui agora. Tá dizendo que é uma gotinha de óleo só um pouquinho. Só. E passar com o guardanapo. Isso aqui todas as vezes depois de lavar, pra manter ela hidratada. E antes de lavar, antes de usar, untar com um pouquinho de óleo. E todas as vezes antes de usar, para untar um pouquinho com óleo, azeite. Vamos ver. Eu já tenho uma receita que eu vou usar amanhã, ou depois de amanhã, que eu vou tentar fazer nela panquecas americanas. Eu gostei, é muito bonita. Tomara que dure bastante. Tchau, pessoal. Então, minha roupa tá batendo. Terminar de limpar um pouquinho aqui as coisas. E esse bolinho aqui, bem simplesinho que eu fiz. Com aquela massa, gente, essa massa desse bolo, ela é muito boa. Pode ser usada em bolo de pote, bolo estruturado, bolo de andar, bolo do jeito que você quiser. E ela pouco, esse pedacinho mesmo aqui, eu não precisei umedecer com nada, porque essa massa, por causa do buttermilk, ela já é bem fofinha e bem úmida. Tem a receita aí no canal, você faz sem batedeira, em 2 minutos você faz a massa do bolo. Então, eu acho que vou fazer um cafezinho para poder comer um pedacinho desse bolo aqui com geleia de morango e chantilly. Tchau, gente. Se inscreve no canal, compartilha quem puder. E amanhã, mais receitas, mais dicas. E estamos aí.